Nos passeios que fizeres por Miranda do Douro, podes aprender o mirandês ou a dança dos pauliteiros. O mirandês e a dança dos pauliteiros são uma língua e uma dança características da região de Miranda. Nas escolas, os meninos aprendem, além do português, o mirandês. Tão espúria e esgúria. E muitos deles também aprendem a dançar a dança dos pauliteiros. Dança de homens, guerreira, onde os dançantes usam paulitos e saias. Aproveita esta dica e quando fores a Miranda, tenta ouvir falar do mirandês.